E aí galera, aqui é o Vinícius e estamos aqui com mais um vídeo. E hoje, pessoal, estamos de volta aqui com a nossa série Em Busca da Casa Automática. Uhul! E é o seguinte, galera, tamo aqui nesse episódio, episódio 359, com a participação dele mesmo. Cadê o garoto? O mano Davizeira, nosso cientista maluco. Cadê o maluco? É maluco demais, Vinícius, me ajuda aqui, véi. Ó, alô. O Nick seu quase não dava pra ver por conta das bedrock, véi. Cara, eu caí num buraco aqui. Eu não achei que era tão trap assim. Eu tô preso, velho. Tenta sair, velho. Não tem. Eu vou te deixar sair. Eu tenho aqui, ó, uma coisinha que pode te salvar. É. Mas tenta sair daí, velho. Véi, ó, eu tenho tipo tridente. Não funciona aqui. Nem se eu colocar elytra aqui, velho, eu não consigo. Isso só dá pra sair de Enderpeel. Pois é. Ajuda? Por favor. Pode sair, mano. Eu vou te matar aqui. Não. Mano, não, é sério. Você já tem o que precisa, velho. Pensa bem. Eu tenho? Você tem o que precisa, só pensa bem. Mentira. Calma aí. Já sei. Pô, só uma coisa, você me tacou Enderpearl aquela hora que eu já tinha Enderpearl, Vinição. Aí eu não sei se você me tacou. Ah, pois eu te taquei. O cara é mó fingido, velho. Já tinha Enderpearl. Oh não, Vinícius, olha só o que eu tenho no meu... Ô, oh. Oh, cara, sacanagem, hein, Davizão? O pior é que isso é um perigo, velho. Ah, velho, queria fazer uma gracinha aqui no vídeo, só que eu não fiz o certo ali, não vi que tinha uma a mais. Se cara se meter numa confusão dessa aqui, realmente não conseguir se matar, não conseguir fazer nada, pode deletar o mapa? É, tipo isso, pensa aí, Vinição, porque sem Enderpeel, estando aí, não conseguindo se matar... Se o cara não conseguir se matar de jeito nenhum, né? Porque aqui tem várias opções pra se matar aqui, né? Afogado, com fogo, com arco... Mas é perigoso mesmo, hein? Tem que chamar um amigo pra salvar, não tem jeito. Doideira. E galera, é o seguinte, a gente tá aqui no nosso projeto da área 51, porque como vocês estão vendo aí pelo título, hoje a gente vai fazer uma mega farm de slime, coisa como vocês nunca viram aqui na Casa Automática, gigantesco mesmo, e da viseira a gente vai fazer aqui na área 51. Eu lembro, cara, que no dia que a gente fez a nossa farmzinha de morcego ali, ó, olha só que belezura, ela é toda vedada aqui, cara, não dá nem pra ver como é que funciona essa farm. Mas quando a gente fez isso daqui, eu vi um monte de gente falando: Vinícius do céu, eu não acredito que você gastou 100 horas pra quebrar esse quadradão gigantesco pra fazer uma farm de morcego. Mas calma, galera, o propósito não era esse, velho. O propósito era uma visão maior. A gente vai fazer uma mega farm de slime. Caraca. E eu quero fazer, Davizão, usando todos os chunks de slime que tiver aqui no mapa, velho. Que tiver nesse quadrado aqui. É sério isso, velho? Sério, velho. É muito chunk de slime. Pra quem não sabe, olha só. Cada quadrado desse aqui é um chunk, né? E dentro desses quadrados aqui, tem uma porcentagem que nasce slime, mano. Então eu quero fazer em todos. Imagina aí o tanto de quadrado que vai ser, Davi. Caramba, velho. Oh, eu tô impressionado. Eu pensei que esse lugar todo ia ser só pra farm de morcego. Mas isso daqui vai ficar lotado de farm. Tá louco, velho. Vai ficar da hora, hein? Ó, pra quem não sabe, a farm de morcego, ela precisa ser feita num lugar como esse, porque ela tem que estar abaixo da camada ali, da camada 63, que é onde nascem os morcegos, né, nas cavernas. E tem que ser num lugar que não tenha nenhuma caverna. Então imagina aí, onde a gente ia fazer? Tinha que ser aqui, ó, porque aqui não tem caverna, tá tudo longe das cavernas. E olha só, dá até pra ouvir o barulhinho deles, ó. Então eles estão nascendo tudo aqui dentro dessa farm. E eles são mandados depois pro Nether, à medida que o carrinho vai passando aí, empurrando eles de um lado pro outro. Então, basicamente, igual a farm de morcegos aqui precisa ser num lugar que não tem nenhuma caverna, a nossa farm de slime também tem que ser aqui, porque senão ela não vai trabalhar na potência máxima, né? E nesse lugar, como não nasce nenhum mob, vai nascer tudo slime, Davizão. Imagina aí quanto de slime vai nascer aqui, velho. Que da hora, velho. Ô, você disse que não pode ter caverna, mas tô vendo um monte de caverna aí nessa parede, ó. É, mas tá longe, caramba. Não pode ter caverna perto de 120 e poucos blocos, tá ligado? Essas cavernas aí estão quase 150 blocos do centro. Ô, véi, me ajuda agora aqui, véi. Agora é sério. Cara, minha light quebrou. Não é possível, eu tô preso aqui na farm do meio. Você deve ter outra aí, ué. Você não é o mestre que fica fingindo que tá preso? Não, me ajuda, Vinição, por favor. Cadê? Deixa eu ver se é verdade. Ah, bagaceira! Mata os morcegos aí, mano, na farm aí e vai recuperando a light. Opa! Então, beleza, vai, me entrega aí. O bom é que tá pertinho aqui, senão eu não ia recuperar pra você não, beleza? Obrigado. Olha. bonitinha, hein? Agora vamos lá entregar pro Davizão. Toma aí, Davizão. Opa! Oxi! Ah! eu pego. Eu sou... É, agora você tem Enderpearl, né? Que isso? Você me deu um tapa, velho. Bugou minha mente. Tá, agora pra encontrar aqui... Ixi! Ferrou, velho. O problema é que eu que me ferro nessas brincadeiras, né? Achei. Achou? Ei, obrigado, trouxa. Tava correto, obrigado. Voltando a falar aqui da farm de slime, a gente já tem um aqui no mapa, eu acho que vocês lembram, né? É uma das primeiras farms aqui, e a gente fez lá pro episódio 23, cara, logo no comecinho. Gente do céu. Ah, o quê, meu Deus do céu? 10 anos atrás? Caramba, velho, 10 anos, que bizarro, Vinícius. 10 anos, não, 10 anos não, Davizão. Acabei de ver ali, ó, 9 anos, ah, bom, 10 meses, 25 dias, quase 10 anos. Foi ontem, então, foi ontem. É, tem pouco tempo. Você lembra, Davizão? A gente fez até, nem picareta de diamante a gente tinha, velho. Picareta de pedra, ferro? Não foi isso? Mano, por que a gente tem problema, velho? Por que a gente não fez uma picareta de diamante, tá ligado? Sim, velho. Oh, o Napoleão participou desse vídeo, se eu não me engano, não foi? Sim, velho. Inclusive, a thumbnail é icônica, tem a fotinha nossa ali. Tá, eu lembro. Ele. Meu Deus do céu. Mas, cara, faz tanto tempo e realmente, velho, é uma farm muito boa, ela funciona até hoje. Olha! Ó, vamos dar uma chegadinha aqui, Davizão. Você pode até tirar essa máscara aí, velho, já acabou. Já não, velho. Tá na área 51, mas não. Dá pra respirar agora, boa. O cara tem medo de cheirar alguma coisa do ZT lá e ficar doidão. É claro, velho, tá doido. Ó, no caso aqui, ó, já tá até mirado aqui na farm de slime. Pode ir lá na frente, Davizão. Aqui. Ah. Ei. Nós fica zoando que esse aqui é o cara com carimbo na mão, ó, pra poder... confiscar ali quem comprou a passagem, tá ligado? E aqui embaixo tem o guarda. Oh, sai fora. Davizão tá com esse arco, ele virou o Robin Hood, tudo ele tem que tentar bater na gente, velho. Que isso, velho? Mano, olha do último vídeo pra cá, você já me acertou mais de 10 flechadas, velho. E cara, olha só, essa aqui é a nossa farmzinha de slime. Ela funciona muito bem e é muito simplesinha. Ela é feita em apenas um chunk de slime, ó. Vou apertar F3 mais G aqui pra vocês. Dá pra ver certinho que ela tá dentro de um quadrado, ó. Esse quadrado aqui é o único quadrado que nasce slime aqui por perto. Esses dois aqui não nascem, esses laterais. E agora é só esperar um pouquinho aí, velho. Eu tenho certeza que vai nascer um slime aqui, mano. Vou olhar ali do... É, eu também tô querendo subir lá. Ah, caramba! Oh, desde o primeiro do episódio que eu fiz isso aqui, eu não sei acertar essa porta direito ali, velho. Olha só a plantação que o Enderman fez. Oxi! Não acredito, cara. Tá nascendo cogumelo aqui, mano. Como assim, tá ligado? Farm legal de cogumelo aqui dentro. Cara, tava... Mano, será que nasceu por conta da grama, Davizão? E aí começou a espalhar? O que é isso, cara? Cara, eu acho que ele tá trazendo, né? Não, eu acho que ele tá trazendo esse cogumelo pra cá, velho. Não é possível, velho. Pelo menos um ele deve ter trago, velho. Davizão. O quê? Eu sou burro, velho. Pera aí, pode ficar aí. Aguenta aí que eu já volto. Davizão, tá no Pacífico, velho. Eu sou maluco. Como é que ia nascer slime no Pacífico? Deixa eu colocar no hard aqui. É, agora todos os mobs aqui saíram de dentro do Chunk Spawn, né? Agora estão fora, então com certeza vai nascer slime lá agora, velho. Boa, Vinícius. É, galera, estamos aqui entrando pelo Biongo, mano. Dessa vez diferente. Quero ver aqui se alguém lembra dessa descidinha da mineração, velho. Até as placas, ó, velho. Ravine, caverna, farm de slime. Ó, os bichos já estão fazendo barulho, então já tá no hard. Olha só, Vinícius. Sério? O quê? O cara pulou aqui na minha frente. Nossa, mano, ainda tá funcionando essa farm. Eu só não sei se tá funcionando o método ali de matar eles, né, que é afogado. Ele vai pra cá. Ó, tem outro barulho aí, Davi. Tem mais bicho. Na verdade, tem mesmo, velho. Olha lá, tem outro grandão ali, só que eles não estão morrendo mais não, galera. Eles estão... Estão brincando na água, agora é piscininha. Então é, tá usando ali de ofurô, tá ligado? Hidromassagem. Ó, pra você ver. É o tamanho dele certinho. É o tamanho certinho do bicho, só que ele gosta, hein, da piscininha. Mas como vocês estão vendo, ó, a farm de tantos anos atrás ainda funciona o layout dela, né? Eles tentam fugir de dentro... Nossa, o quê? Não se preocupe, não se preocupe. Era só demonstrativo, como que eles não estão morrendo, precisava mostrar pra galera. Caraca, tem 3 já, velho. Mas como eu tava dizendo, galera, eles ainda nascem aqui, né? Mesmo com tanta iluminação. Então isso é muito bom, porque a gente consegue fazer plataformas que não nasce nenhum bicho, só nasce slime. Então imagina aí lá naquele bioma que já tá tudo limpinho, Davizão, o quanto de slime que vai nascer, né? Aqui nasceu 3, com tanta coisa ao redor, velho. Né? Uma creche aqui, velho. Esses aí não... Não te ofendendo não, né? Tomando um banho ali com aquele sais de banho, tá ligado? Socorro! Ajuda! Galera, toda farm merece a segunda chance, mano. Estamos fazendo um novo esqueminha aqui pra não deixar essa farm morrer, né, velho? Com certeza, velho. Aqui embaixo, ó, tem uns funis. A gente colocou aqui, ó, areia da alma e umas Wither Rose. Então todo o item que cair ali também, ele já vai direto pros funis. E eu acredito que nenhum slime vai conseguir sobreviver isso aqui não, hein? Também acho que não, cara. Bora testar? Mano, essa farm vai completar 10 anos. Como pode, cara? Não é possível. Não tem que fazer um bolinho de aniversário, será? Mês que vem pra ela aqui? Com certeza, velho. Não pode esquecer não, viu? Beleza, ó, tenta me lembrar, Davizão. Dia 30 de novembro, cara. Se você não me lembrar, algum inscrito aí me lembra, viu? Beleza. Pior que deve ter gente aí que assiste o canal que... Mais novo que a farm. Mais novo que uma farm. Beleza. É bom a gente ficar aqui um pouco distante da farm, galera, senão ela não funciona direito. Por isso que a gente sobe aqui, pra nascer os slimezinhos, né? E aí, velho, nasceu algum pra gente fazer esse testezão? Ali, Vinícius, já tá morrendo! Opa, já tá morrendo, mano. Quase que a gente perdeu, ó. Olha só, galera, consertando a farmzinha. Aí você encosta aí, doidão. Não, não, acho que vai dar certo. Você tá tentando te pegar aí agora. Ah, velho, foi embora, tchau. Aí funciona 1000 vezes melhor que o outro, ó. Ah, o outro não funciona mais, né? Mas tá funcionando direitinho, velho. Mas, Davizão, dá tchau aí essa primeira farmzinha aí, porque agora, velho, eu vou te mostrar uma verdadeira farm de slime, galera. Que isso, velho? Não ofende ela não, coitada. Então é o seguinte, galera, a gente já sabe aí de 3 coisinhas pra gente começar a fazer essa mega farm de slime. Primeiro, que os slimes só nascem em chunks específicos. Não é qualquer chunk que vai nascer slime. Segundo, que ele vai nascer abaixo da camada 40, então tem que ser bem baixo, né? E terceiro, e o melhor, que ele nasce em lugar iluminado. Então a gente não vai precisar ficar separando outros mobs, né? Só iluminar que ele vai nascer certinho. Ué? Droga. Você é maluco, é? Que isso, tá ligado? O cara tentando fazer MLG no deserto sem balda. Ué, velho, pensei que o gelo ia derreter antes de eu cair no chão. Você sabia, né, que é MLG, velho, que é muito legal gravar com as automáticas. Esse significa. Eu sempre quis saber o que significava. E, Davizeira, olha só, a gente tem esse lugar aqui que é propício, né? No caso, já tem muita coisa abaixo da camada 40 aqui quebrado. E tem muitos chunks aqui também, velho. Então, a gente já pode começar a construir isso aí. Bem facinho. Caramba, velho, vai dar muito trabalho. Eu vi que você já pegou tudo isso de baú pra gente fazer as farms. Ô, maluco, tá doido? Isso aí é a espaçonave, esqueceu? Ah, é, né? Verdade. Ô, galera, é o seguinte. Mano, o pessoal me cobra isso todo dia, todo vídeo que eu posto. Cadê a espaçonave? Cadê a nave alienígena? Calma, galera, calma. Eu vou cobrar, hein, galera. Relaxa aqui, ó. Se o Vinícius não construir, até daqui 2 horas, você vai ver só. Davizão, o Napoleão fez uns cálculos que me deixou assustado, velho. No caso, essa espaçonave aí são mais de 100.000 blocos. Se eu conseguir colocar um bloco por segundo, que é muita coisa, né? Por exemplo, ó. Muita coisa, ó, aqui. É, dá pra colocar uns 5, mas o problema é construindo, né? Colocando aleatório é fácil. Se eu colocar um bloco por segundo, Davi, eu vou demorar 30 horas pra construir ela, velho. E eu não vou conseguir colocar um bloco por segundo. Que isso, velho. Vai chegar a hora que eu vou ter que colocar um bloco de apoio, pra colocar o outro bloco, vou ter que quebrar o bloco de apoio. E aí, vai demorar mais. É no mínimo 40 horas pra construir isso aí. Eu tô com medo, galera. Cagão. Ô, Vinícius, pois é, mano. Não é fácil, mas o jeito é você começar a construir... Aprender a técnica pra construir assim, ó. Mais você rápido, consegue, né? Terminar em 14 horas. Opa! Então, galera, pra gente começar essa parada aqui, a primeira coisa é fazer o seguinte, ó. Barra seed. Seed aqui não é, né, cheats não, né? Da barra seed. O cara tá usando o comando. Vinícius do barra céu. Seed, eu nunca suspeitei que você ia fazer um negócio desse, velho. Decepcionado. Calma aí, ô vacilão. Então, beleza, olha só. Acabamos de colocar esse comando aqui, muito perigoso, barra seed. A gente já sabe a seed do nosso mapa, que é esse número maluco. Oi! É isso. Então agora o que a gente vai fazer? A gente já tem a seed do mapa, a gente vai entrar nesse site aqui chamado Chunk Base. Cara, é o melhor método pra você fazer essa farm de slime. Não vai tentar ficar testando não, que você vai ficar muito, muito tempo fazendo isso. Aqui no Chunk Base tem essa opção do Slime Finder, velho, que você consegue encontrar todos os chunks de slime do seu mapa. É só a gente encontrar aqui a coordenada mais ou menos lá da área 51, que é por aqui. E, cara, a área 51, ela é quase 300 por 300, então são muitos chunks. E esses chunks verdes que vocês estão vendo aí, todos são chunks de slime. E eu quero aproveitar um por um, velho. Eu contei aqui, são mais ou menos 26 farms, Davizão, de slime. É sério, velho. Vai ficar bizarro de farm. 26, Vinicius. Bateu o recorde, hein? Duas vezes. É que são dois players, cada um faz 13, entendeu? É, eu tava pensando nisso agora. Caramba, velho. Então é o seguinte, galera, vamos começar por essa do cantinho aqui, ó. É só ver a coordenada e ir lá no mapa, que é facinho, velho. A gente vai conseguir copiar todos os locais que vai ter a farm de slime aqui. Ô, tá doido, mano? É mesmo, é? Sai daqui. Voltei pro Mario e tem o cara feia do caramba ali, velho. Tá maluco? Ô, coração, chegou a bater. Davizão é o seguinte, ó. Menos 690, 690 vai ser a primeira, cara. É bem facinho porque a gente pode apertar o F3 mais G e a gente consegue ver os chunks, né? Então a gente entra no meio dessa coordenada aqui, ó. Menos 690... Ixi, é do outro lado ali, eu tô doido. Beleza, galera, encontrei aqui, ó, a coordenada menos 690, 690, né? Então, dentro desse quadrado aqui, ó, eu posso construir uma plataforma, velho. Eu vou até subir um pouco ela, pra não ficar muito perto lá da bedrock. Olha só, vou começar aqui na menos 52, Davizão. E aí, cara, boa. Eu vou tentar fazer aqui dentro, ó, dentro desse quadrado certinho, uma plataforma de obsidian, mano. Oh. Eu já vi que esse outro chunk aqui, Vinícius, ele também é de slime, então vai fazendo aí que eu vou tentando seguir seus passos. Beleza, o maluco já abriu o Chunk Base lá também, já tá de hoje já quais são os chunks. É bom que vai rapidão, né, Davi? São 26 farms pra marcar, mano. Sim, velho, você falou que cada um vai fazer 13 e fiquei empolgado. Ô, velho, mas por que caramba você tá usando obsidian pra fazer essa farm? Cara, é um peso no coração fazer com obsidian, porque se um dia eu precisar desmontar essas 26 farms aqui, vai ser, tipo, impossível. Melhor quebrar o buraco de 300 por 300. Mas tem um propósito muito da hora, Davizão, e vai deixar essa farm muito eficiente, velho. Compensa muito. Cara do céu, tô só pensando aqui, caro demais. É, o que vem na cabeça é que vai ter uma máquina de slime empurrando de um lado pro outro os slime, né? Sim, aham. Pois é, quase isso. Missão do céu. Olha pra trás. Já nasceu um monte, velho. Nem tinha visto. Tô aqui do lado. Meu Deus do céu. Olha aquele ali, velho. Esse aqui é certeza, velho, que nasce, né, Davi? Será que nasce mesmo? Não tem muita certeza ainda, não. E esse aqui, será que nasce? Deve nascer, né? Mas é o seguinte, deixa eu terminar esse aqui primeiro, Davizão, que a gente voa um pouco mais longe e aí a gente dá uma olhada. Beleza. Mano, mas eu tinha esquecido como que era tão rápido assim pra nascer slime. Cara, não tem nada aqui, tá tudo nerfado, velho. Com certeza ia ser rápido pra nascer. Bora fazer o seguinte, vem aqui pro meio, ó. O problema é que ele é longe demais, nós vamos ter que ficar voando aí, velho. Pra ver se nasce. Ó, aqui nasceu. Eu acabei de sair de lá, já nasceu um monte, ó. Bora ver ali o que o Davizão... Ó, nasceu aqui também. Quem diria, hein? Ó, nasceu aqui também. Então tá tudo testadinho. É certinho, galera. A gente tá acertando cada chunk. Que ótimo, né? Imagina se errou ter que reconstruir isso daí. Nossa, você tá doido. Reconstruir esse tanto de obsidian, tá maluco. Inclusive, Davizeira, pra gente construir em paz aí, eu vou pedir pro cameraman entrar e colocar no modo pacífico lá pra gente. Opa! Até um outro dia. Então olha só, a gente já marcou 4 farmzinhas de 26, agora é só continuar aqui trabalhando. Já deixei no pacífico, ó que beleza. Tudo em paz aqui, tranquilão. Boa. Tô fazendo até num lugar escurão, velho. Realmente tá funcionando esse pacífico, viu? Tá no escurão lá, ó, Davizão, ele ia precisar mesmo, é porque ia nascer muito bicho ali, velho. Porque tá embaixo da farm de morcego, né? Então foi até bom mesmo ter botado no pacífico. E galera, essas são as 26 farms de slime. A gente conseguiu marcar tudo aí. Calma aí, Davizão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29 e 14. Realmente, galera, são 26. A gente conseguiu marcar as 26 aqui certinho. E, cara, isso tá muito louco, velho. Olha que negócio maluco. Parece que deu um bug nos chunks aqui, né? E não tá carregando direito. Sim, é tipo buraco negro aqui do Minecraft que leva pra outra dimensão. Ficou da hora, hein? Cara, e agora eu quero fazer o teste, Davizão, porque a gente tá aqui no Pacífico, né? Eu quero ligar lá de uma vez, pedir o cameraman. Cameraman, liga lá, bota no modo hard. Pera aí que eu vou mandar um zap. Vou zap pra ele. É isso mesmo. Caiu a mensagem pra ele lá. Ele vai ligar pra gente e colocar no hard agora, Davizão. E bora ver aparecendo aí tudo de uma vez esses bichos, mano. Cadê? Duvido, hein? Quero ver. Olha só, galera. Nascendo tudo de uma vez. Na hora, velho. Caraca, Davizão. Olha até que eles mais distantes lá também tá nascendo. Então, cara, vai nascer muito slime nessa parada aqui. Não para, velho. Eu realmente tinha esquecido que os slimes aparecem assim muito rápido quando tá no chunk, né? Sim, sem falar que, tipo, tudo iluminado, né? Eles não se importam com nada, velho. Eles só querem aparecer. Esse é o maior mistério, velho. Eu realmente não sei, galera. Pode ser uma coisa simples. Mas por que cada slime tenta fugir da sua casa, velho? Ele não gosta de ficar na casa. Aquele ali tá voltando só porque eu falei, ó. Trolei! Mas a maioria tenta sair e pula pra fora. Os bichos é doido mesmo, velho. Também não sei por quê. Galera, é o seguinte, vou explicar pra vocês aqui rapidão como que a gente vai fazer essa farm. Tá um mistério aí, né, essa parada de obsidian aqui no chão. O que que vem na cabeça aí? Máquina de slime, né, que não vai colar na obsidian, vai jogar eles pra um lado e pro outro e vai matar eles. Mas não, Davizão. Olha só, velho. Há um tempo atrás, há uns 3 anos atrás, eu vi no canal do Wilmango, cara, um canal muito top, recomendo vocês, que, cara, tem um modelo de farm muito simples, Davizão, e muito fácil, que você vai falar assim, é impossível, cara. Por que que eu não pensei nisso antes? Pior que eu não conheço, velho, tô curioso. Olha só o que eu vou fazer, ó. Eu vou fazer só numa bordinha aqui, só pra gente ter uma ideia. Eu vou colocar um slime nessa ponta, vou subir 3 blocos, colocar um slime aqui em cima, vou puxar 16 blocos pra cá. Davizão tentando entender. E aqui eu vou subir mais 3 blocos, colocar um slime e mais um bloco. E aqui eu boto fogo. Oxi. E eu faço isso em todos os blocos, Davizão. Como eles não se importam com a luz, eles vão nascer dentro do portal e já vai direto pro Nether, velho. Ah, vai ser portal em todos esses blocos aqui, tipo a farm de ouro. Tudo portal, velho. E aí eles vão nascer e vão ser teleportados pro Nether urgente. Cara, é instantâneo, velho. Caracas. Que doido, Vinição. Cara, eu não conhecia essa farm zona aqui, não. Cara, e é muito simples, né? Porque, tipo, é só isso, velho. Davizão, esse slime aqui, na real, Davizão, eu só tô colocando ele pra decoração. É pra não gastar tanto obsidian, né? Eu tô fazendo o portal sem as quinas, no caso. Entendi. Mas, cara, o que eu achei mais impressionante é que já tem 4 anos que ele fez essa farm. Eu acredito que foi ele, velho. Eu assisti pelo canal do Wilman. E até hoje não resolveram isso, velho. O slime continua nascendo dentro dos portais. Então eu falei, pô, vou fazer, velho. Já tem 4 anos, não é bug, não é nada. Então a Mojang aprova. Pior que é só eu falar um trem aqui, a Mojang vai lá e tira ou coloca, né? Vai, né? Pior que eu acredito mesmo que eles assistem o seu canal, hein? Mojang, se vocês tirar essa farm funcionando, eu vou pedir pra vocês virem aqui em casa e destruir cada obsidian dessa aqui, velho. Como é que eu vou deletar essa farm aqui, pelo amor de Deus? Tomara que esse trem funcione pra sempre, velho. Porque... Pois é, velho. Pronto, Davizeira. Agora é o seguinte, ó. A gente só vir e colocar aqui, ó, fogo em tudo, cara. É incrível como é que esses slimes nascem aí dentro, velho. Cara, que daorinha. E ficou bonito também, ó. Eu vou fazer uma coisinha aqui, ó, um detalhezinho pra ficar mais bonito ainda, velho. Eu vou nerfar por enquanto os tetos aqui pra não nascer slime no teto, né? Pra não precisar colocar laje em tudo, a gente vem aqui, colocar água aqui em cima. E prontinho, ó. Essa é a nossa farmzinha, velho. Bonito! Você vai entrar pro Nether, não entra não. Porque eu queria o seguinte, eu queria ver algum slime lá dentro, cara. Será que a gente consegue, velho? Porque é o seguinte, cara, não foi gerado o portal lá do outro lado ainda. Então tem chance deles nascerem e ficar pulando aí dentro, sabe? Ah, é, né? Verdade. Oi, galera! Ai! Ai, socorro! Cara, quase que eu morri. Os slimes me seguraram ali dentro, velho. Olha a técnica, velho. Ficar voando aqui no portal igual um louco. Mas, Davizão, eu só queria mostrar aí pro pessoal que realmente os slimes nascem aqui dentro. Mas agora, velho, eu vou passar lá pro outro lado. Pode até ficar aí. Ó, eu acabei de gerar um portal aqui. Então todo slime que nascer lá, galera, já vai vir direto pra cá. Davizeira, fica bem no alto lá, voando devagarzinho, em cima só desse portal, pra ver se aparecem os slimes aqui. Tô bem alto, Vinição. Vou começar a descer aqui. Começa a descer em cima daquela farm que a gente fez aí. Linkou foi a farm de morcego aqui também, tá ligado? O quê? Olha, tá pega! Meu Deus do céu. Davizão do céu, saiu 4 de uma vez aqui de dentro, velho. Que da hora, velho. Mano, é muito rápido, velho. Davizão, para com isso aí, mano. Não manda mais pra cá, não. Eu tenho que quebrar esse portal. Pronto, quebrei. Ó, faz o seguinte pra mim. Vai no centro da farm certinho e me passa a coordenada, velho. Eu tenho que voltar lá pra casa automática. Deixa eu ver por onde aqui. Ei, Vinição, você precisa do meio da farm, ó. Isso. Menos 820, 790. Cara, divide esse trem pra mim por 8 aí. Eita. Consegui. Deu isso daí, velho, dividido por 8. No caso, menos 102, né? Isso, menos 102, coloquei errado. Animal! Menos 102,98. É aqui, galera, ó. Então é o seguinte, eu já tô aqui em cima do Nether superior. Agora eu vou subir até a camada aqui, 150 mais ou menos. 149. E agora fazer um portalzinho aqui, ó, do mais simplesinho mesmo. Pra falar a verdade, quanto menor o portal, melhor aqui. Porque aí os slime, quando for aparecer, um empurra o outro e já sai de dentro do portal, sabe? Uhum, boa. Davizão, não manda bicho pra cá agora, velho. Pera aí. Ixi. Vou ligar o portal. Pronto. Cara, ele ficou num lugar muito louco aqui, Davizão. Não dá pra ver daqui, galera, mas olha só. Deixa eu tirar as névoas aqui, só pra vocês verem. Detalhes, névoas, não. Ó, do ladinho das nossas farms aqui, velho. Pode mandar, Davizeira. Começa a mandar slime aí, daquele jeito. Eita, nossa, já começou a aparecer. Se prepara, hein? Eu tô uma pizza com cabelo aqui, pá. Esperar esse momento. Não foi? Ainda não. Você tem que voar bem alto e vir descendo bem devagarzinho, sim. B.O. deu um problema, Vinição. O que que deu? Ficou de noite, eu não dormi, né? Apareceu um monte de mob, mas o pior mesmo é que acabou meu foguete. Meu Deus. Acabou o foguete uma hora dessa, velho? Não é possível. Acabou, velho. Toma. Eu vou ficar com 3 foguetes só, hein? Pronto, já tô aqui de volta, só esperando. Ó, se prepara, hein? Agora vai. Ô, Vinição, deixa eu te perguntar, mano. Não joga na loteria, não? Eu acho que, na verdade, eu que sou muito azarado. Você não vai acreditar o que aconteceu? Acabou a Electra. É. Ah, não, velho. Eu tava voando aqui em cima, descendo. Aí, do nada, eu caí. Eu falei, ué... Pelo menos você não morreu, né? Eu quero ver, eu quero saber o que você vai inventar agora. Que isso, inventar, velho? Será que agora, finalmente, teremos um momento... Ó, começou a aparecer. Calma, calma, calma. É, Davizão, começou a aparecer aqui, hein, velho. Eu acho que aí deu certinho, tá bem linkado os portais aí. Olha só, toda hora chega slime. E olha que tá nascendo nas outras plataformas ao redor aí, né, Davi? Tá disputando spawn aí com as outras plataformas. Imagina quando todos os portais estiverem linkados com esse daqui, cara. Vai ser uma chuva de slime aqui. Vai dar pra tomar aquele velho banho de amoeba, né? Que isso, vai fazer a banheira de slime. Finalmente a banheira da amoeba aqui no Minecraft. Cara, mas vamos deixar quietinho aqui, ó. Eu tenho que ter lá na casa automática. Acabou meus foguetes, acabou tudo. Tem que vir por aqui, velho. Então, galera, nossa missão aqui agora é construir mais 25 farmzinhas dessa daí. O problema, Davizão, é que eu vou precisar de muita obsidian. Eu só tenho 15. Quantas você tem aí? Opa, vou te ajudar aqui, ó. 3. É só isso. Caraca, eu vi você jogando pra cima e achei que ia ter um monte. Mas, cara, a gente vai ter que dar um jeito nisso, mano. Que isso? Trap. Vai lá, motorista. Primeira, acelera, acelera muito. Ainda bem que aqui não tem radar. Ué? Cara, me deixou no meio da estrada, velho. Motorista ruim. Foi mal, Vinícius. Ô, calma aí, calma aí. Não é pra entrar no portal aí do The End, não. Vamos tentar passar. Deixa eu ir primeiro. Vai lá, vai lá. Tentar passar, velho, sem entrar no portal. É possível? É possível. Calma aí, Davizão. Pode deixar que eu vou te ajudar, velho. Mas pode cair. Doido. Ladrão, tá ligado? Fiz mó estrutura aqui pro cara, ô, sacanagem. Davizão, faz o seguinte, fica aqui, ó. Eu vou ligar essa alavanca. Essa alavanca, velho, vai ficar jogando ali um itemzinho pelo portal, quer ver? Uhum. Pronto. Caiu. Então essa plataforma aqui vai ficar regenerando, né? E aí quando eu subo em cima dessa pressure plate, ali na ilha, galera, abre um beacon, cara, com pressa 2. E aí, velho, eu vou ficar aqui, ó, Davizão. Botar aquela velha borrachinha no mouse pra ficar aqui farmando um pouquinho de obsidian, velho. Eu vou precisar mais ou menos de umas 10 mil obsidian. Então vou deixar essa noite aqui, dar uma descansada, vou dormir e deixar esse trem aqui farmando, hein? Isso, então, boa sorte, hein? É, galera, conseguimos farmar bastante obsidian. Olha só, 6 baúzinhos shulker. Eu acho que agora vai dar, hein, Davizão? Se não der, se der, é louco. E, cara, ficou faltando explicar pra galera uma coisinha, ó. Eu já tô até aqui no inventário com alguns itens. Chega aqui comigo, Davizão. Ó, naquela farmzinha que a gente já fez ali, eu não sei se vocês notaram, cara, mas nasce alguns porquinhos aqui, né? Alguns piglins. Cadê? Nasce, né? Aí, ó, acabou de nascer. Eita, sai daí! E, cara, isso aí pode ser que com o tempo seja um problema, porque vai gerar tanto piglin que vai nerfar o spawn aqui dos slimes, né? Verdade, né? Por exemplo, naquela farm ali, olha pra você ver. Aquela a gente quer que eles nasçam, né? Só que nessa daqui a gente não quer, porque aqui a gente tá farmando slime, não é XP, nem ouro. Sim, e como que você vai resolver isso daí? E aí eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou vir aqui pro outro lado, e aqui no meio certinho dela, pra falar ela não tem meio, que ela é par. Então eu vou mais ou menos aqui no olhômetro, ó. Pá, aqui vai ser o meio. E aí eu vou puxar aqui, vou fazer tipo uma caixinha, Davizão. Vou colocar musgo. Ó, faz uma caixinha de 2 de altura aqui. E aqui dentro a gente coloca aqui, ó, rosa do Wither, mano. Que ele vai matar todos esses bichinhos. E aqui desse lado, a gente sobe aqui, ó, 2 vidrinhos. Coloca alçapão aqui e aqui. Eu tô ouvindo barulho desse aí. Bora ver se vai dar certo? E aí coloca um ovo de tartaruga aqui em cima. Ovinho. Cadê? Vem, vem. Eita, ele tá sentindo o cheiro do ovo. Olha lá, ó, chegou. Vai, besta. Vai, ladrão de ovo. Tá achando que é o quê? Olha o tanto. Tadinho, velho. Então, galera, à medida que eu for fazendo essas farmzinhas, eu tenho que fazer esse dispositivo aqui, que é pra combater toda essa praga aí, né? Que a gente não quer nessa farm. E no caso aqui, a gente tá usando o ovo, porque o ovo atrai eles também. E a gente, como a gente não precisa de XP, né, Davizão? Eles morrem aí e já fica aí, ó. Meu, ficou perfeito isso aqui, velho. Bonzinho demais, né? Tem que torcer pro slime não querer comer ovo também. É verdade. E aí você coloca isso daí no vídeo, passa 2 semanas... Slimes comem ovo. Tá bom, velho. Amanheceu o dia, o galo cantou. E é o seguinte, galera, sem enrolação, vou começar a construir todas essas farmzinhas aí. Boa sorte, Vinição. Minha mãe tá me chamando ali, depois eu volto. Construa tudo aí, rapaz, que depois eu vejo. Valeu, galera. Ué, que eu tô dando tchau no vídeo? Oxi. Não, bora pra timelapse, né? E galera, é o seguinte, terminamos de fazer as 26 farms. Uhul! E ficou incrível, velho. O Davizão nem viu ainda, não vai lá espiar, Davizão ficou muito bonitinho. E vocês, se vocês estiverem curtindo esse episódio aí, já deixa aquele like, mano. Isso daqui, velho, é um projeto de muitos anos, que tá começando a tomar um rumo agora, Davizão. Várias farms aqui na área 51. Sim. Então já deixa aquele like e também não se esqueça de se inscrever no canal pra tá acompanhando mais episódios, hein? Isso aí, galera. Cadê o diacho do sino? O sino aqui, ó. Tocador de sino, caramba. Cadê o tocador de sino? Me desculpa, perdoa-me. É isso mesmo, galera. Ative o sininho pra não perder nenhum episódio. E bora lá, Davizão. E ó, eu deixei bem aqui, ó, pro pessoal não se confundir. Ó. Ué, caraca. Dá like. Nem sabia que tinha como, tá ligado? Joinha, galera. Davizão, vai lá, mano. Espia lá, eu quero ver sua reação, velho. O que você acha? Isso daqui já tá muito doido assim. Parece um monte de mini sanduíche. Que? Sanduíche? Que sanduíche azul você anda comendo aí na cidade sua, velho? Nem me pergunte. Mano, mas fica muito interessante, né, cara? Muito bonitinho. Fica, velho. Galera, eu coloquei essa água em cima aí, porque a ideia depois é subir mais andares. Então, tá nerfado com água. É louco. E, Davizão, inclusive, já tá no hard, não tá no pacífico. Já deve tá nascendo aí um monte de bicho, cara. Só que a gente não vê nada, cara. Não dá pra ver, né? Não. Galera, o Davizão é muito doido, velho. Olha só o que ele fez, velho. O que eu fiz? Eu não fiz nada, texturas, não. Texturas, pacote de recursos, portal invisível, cara. O cara fez uma textura pra nós ver aqui. Consegue ver os slime. Bora ver se funciona mesmo. Portal invisível. Cara, diminuiu bastante, né? A textura. Será que dá pra ver? Oh, deu pra ver, Davizão. Ah, eles dão uma piscadinha muito rápido, né? Eles já nascem e vão direto lá pro Nether. Mas, cara, dá pra ver que ele só pisca, né? Olha, aquele ali é o que dá pra ver melhor, velho. Olha que legal. E aqueles malucos ali não interessou com aquele ovo ainda, não. Não tem ovo ali atrás, né? Não tem ovo ainda. Esse é o tal do mula. Eu esqueci, Davizão. Eu ia deixar pra você me ajudar a colocar, mano. É preguiçoso, né, velho? O cara não sabe fazer nada sem eu aqui. Dependência emocional, que é isso? Que isso, velho? Olha só, Davizão. Tem aqui 59 ovos, ó. Pega metade. Eu vou pra aquele lado ali, você vai pro outro. Bora encher esse negócio aí, mano. Bora. Que eu acho que esses bichos aqui já devem estar atrapalhando um pouco a nascer. Com certeza, velho. Mas, galera, olha que loucura, velho. Ficou muito da hora. E à medida que a gente tá passando aqui, a gente consegue ver funcionando a farm, velho. Dá pra ver os bichinhos indo pra lá. E eu acho que a única forma mesmo de ver seria com essa textura, porque não dá pra ver, né, velho? Olha, é muito rápido, cara. Meu, o cara fica 1 milésimo de segundo aí e já vai pro Nether. Cara, agora eu fiquei curioso pra ver essa farm aqui, Davizão. Olha essa farm de ouro gigante aqui, mano. Com esses portais meio translúcido. Cara, eu nunca vi ela funcionando, velho. Cara, esse é muito doido ficar voando aí no meio. Tá querendo morrer, hein? É, nem comecei ainda, vou começar agora. Boa, ótima ideia. Não. Vixe, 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 vixe. Eu tô com medo de passar pro outro lado, velho. Se eu passar pro outro lado, tô lascado. Meu Deus. Isso, calma aí, eu não tava esperando isso, não. Oh, e olha, seguinte, lá não tá farmando mais, não. Isso aí foi só enquanto a gente tava lá colocando os ovos e tal. Meu Deus do céu, nunca vi tanta slime junto assim, não. Mano, eu vou até... Ó, vamos pra distante aqui, Davizão. Deixa esses slime aí. Vamos fazer eles desaparecer. Cara, que loucura. Acho que desapareceu já. Pronto, olha só, limpinho aqui, galera. Ah, velho, tava mó da hora. Ah, agora eu vou fazer o seguinte. Eu deixei o cameraman. O cameraman hoje fez tudo, né? Ele gravou... Ele mudou do Pacífico pro Hard, ajudou na farm de Obsidian e agora ele vai ficar lá responsável por farmar slime pra nós, né, Davizão? Tô gostando, hein? Cameraman agora é multifunção, Tech Pix mesmo, hein? 4 em 1, 5 em 1. Entra aí, cameraman. Bora ver esse trem explodir aqui agora, velho. Que munição. O primeiro banho de slime. Cara. Cara, e o mais da hora é que como vem pro Nether, na hora, já nasce outro lá, né? Então, tipo assim, ele não disputa spawn com outros slime, ele fica, ele fica infinitamente vindo pra cá, velho. Cara, que louco. Vamos ver em quanto tempo chega 1000 slime aqui, velho. Mano, eu quero ver, pior que eu quero... Ai. Não, o problema é que esses aqui dá dano na gente, ó. Se for só do pequenininho... Não entra ali no meio porque é perigoso, velho. Porque eles ficam te jogando pra um lado, pro outro. Vem até morcego aqui pra esse lado. É, tá vindo de tudo pra cá, porque a farm de morcego tá lá. Ela não tá funcionando a farm de morcego, né? Mas o morcego tá voando pro portal e entrando. E aí, Vinícius, eu te desafio a entrar aí no meio dos slime. Eu vou dar só uma voadinha lá no meio. Cara, que medo. Mas até que é bonzinho, ó. Até que é bom, você vai morrer, velho. O problema é os grandão, mano. E o legal é que quando eles caem, eles já se dividem, né? Uhum. Então só tá ficando os menorzinhos aí. Nossa, velho, não para, velho. Deixa eu ver quantos bichos já tem. 1000. Bateu 1000, Davizão. Já 1000? Já. Sério? 1000. Mentira. É muito rápido, né, velho? Não, então se isso daqui é 1000, bora 10.000, ó. 10.000 vai crachar meu mapa? Será? Já tá lagado, velho, ó. Só um pouquinho, só um pouquinho. Cara, tem umas horas ali que explode muito slime, mano. Cara, e depois você tem que fazer o teste, Vinícius, e fazer uma jaula aí pra eles caírem tudo dentro aí dessa área. Não, isso aí sim, Davizão. A gente vai fazer, a gente tem que fazer o matadouro dele aqui. Eu quero também aumentar o número de farms lá. Tem pouca, só tem 26. Eu quero fazer mais camadas, uma em cima da outra. Pra ir pra umas 100 farm, que tal, Davi? 130. 130? Eu quero ver na hora de fazer o separador de itens pra isso aqui, né, velho? Ainda bem que não precisa separar, mas pra armazenar isso aqui... Cara, você pode dizer, Vinição, que realmente valeu a pena todo o esforço ter cavado aquele lugar lá umas... Quantos episódios que aquilo rendeu? Mano, até perdi as contas. Nossa, mano, foi muitos episódios. Cara, olha isso, galera. E agora o que fazer com tanto slime, meu Deusão? Jesus, mas já dando ideia aí, galera. É bioma de slime. Trocar todos os blocos do meu mapa por slime. Nossa, que é isso, velho? Tá alagando um pouco. As automáticas de slime. Galera, a gente tem muita coisa pra fazer nessa farm ainda. Aumentar a capacidade dela, criar o sistema de matadouro. Tem que fazer também o sistema de baús. Cara, é muita coisa. Mas, mano, isso vai ficando pro próximo episódio. Eu vou finalizar o vídeo aqui antes que crache o mapa inteiro. Eu não consigo gravar mais. Já tá lagando tudo. A gente vai finalizando com essa bagunça aqui. Obrigadão a todo mundo aí. Eu já deixo aquele comentário dizendo o que você achou. E já dicas aí do que fazer com tanto slime, né? Cara, é muita coisa, velho. Galera, brigadão mesmo por tudo. Valeu, Davizão. Tamo junto. Valeu. Falou e até o próximo vídeo. Fui! Falou, cambada. Oi, Davizão, era só um pesadelo, velho. Não tem nada aqui.